Aí, tubarãozada, a paz do Senhor a todos. Lindão por cá novamente. Para você que está nos assistindo pela primeira vez, seja muito bem-vindo ao canal QRA Lindão. E se quiser se tornar um inscrito do canal, vai ser um prazer ter você acompanhando nossos vídeos juntamente com a gente. Bom, galera, eu vou ser breve aqui, né, com as minhas palavras. Acaba de acontecer um acidente em Delfinópolis, Minas Gerais, né, pessoal? Ali o pessoal é carente, galera, de uma ponte para fazer a travessia do Rio Grande, né? Já aconteceu acidentes outras vezes, né? Mas o que acaba de acontecer agora é inédito. Um caminhão bicaçamba, né, pessoal, acabou caindo de cima da balsa dentro do Rio Grande. Eu vou mostrar o vídeo para vocês na íntegra, né? E logo após o vídeo, a gente volta para fazer aquele pequeno debatezinho no jeitão do canal QRA Lindão. Positivo? Bora pro vídeo. Acabou de acontecer, ó, aqui na balsa, ó. Foi mexer demais aqui, ó. Caiu aqui do carro. Caiu agora aqui da balsa, ó. Você é o seu motorista? Aí, ó, coitado do homem aí, ó. Pelejando pra trabalhar. Celular, documento, tudo embora. Graças a Deus a vida dele tá aqui. O senhor é da onde? Itaú de Minas. Itaú de Minas, coitado. Bom, tá aí, né, pessoal? Tá aí. Vocês acabaram de ver aí, né, o prejuízo que esse acidente vai acabar gerando, né, pessoal? E segundo, né, pessoal, segundo informações de populares, dizem que o caminhoneiro chegou e começou a querer embarcar a carreta na balsa. E o rapaz que pilota a balsa ali falou que não era para ele entrar e ele disse que iria entrar. Ele entrou com o cavalo e o primeiro compartimento da carreta. O rapaz começou a arrancar com a balsa e deu no que deu, né, pessoal? Então isso daí acredito que ainda vai dar muito pano pra manga, galera. Vai dar muito pano pra manga. A gente pode observar que a balsa ainda estava vazia, pessoal. A balsa não estava lotada, então cabia sim o implemento do rapaz ali. Infelizmente, acabou acontecendo esse acidente, né? Mas graças a Deus, vocês viram aí no vídeo, né? O motorista tá bem. O motorista, nada aconteceu com ele, nem escoriação, nem arranhões, nem nada. Agora fica a pergunta, né, pessoal? Quem vai arcar com esse prejuízo, né? Então, galera, se a gente tiver mais alguma informação, pode ter certeza que a gente vai apertar o play. Positivo? Esse foi o vídeo de hoje, né? Para você que assistiu esse vídeo até o final, gostaria de pedir por gentileza que você não se esquecesse de já ir clicando aí, ó, no cantinho esquerdo do vídeo, naquele joinha, deixando o seu like para já ir fortalecendo o nosso canal. Se não for inscrito, quiser se tornar um inscrito, ativa aí o sininho de notificação para que quando a gente gravar vídeos novos, o YouTube possa estar te notificando. Positiva? A gente segue por aqui, colhendo novas informações, editando novos vídeos. E assim que tiver mais novidades,
eu aperto play. Positivo? Que Deus, em Cristo Jesus, continue abençoando grandemente a sua vida. Brasil!